em Foz do Iguaçu para mostrar para você aqui no Paraná Motor tudo o que acontece no 30º Rally dos Sertões. Agora está sendo a largada, bem próximo ao Parque das Cataratas, uma das maiores maravilhas do mundo. E esse rally sai daqui, percorre mais de 7.200 quilômetros e chega em Salinópolis, lá próximo a Belém do Pará. Serão duas etapas, a etapa sul, que vai até Palmas do Tocantins, e até a etapa norte, que vai de Palmas até Salinópolis, lá no Pará. São mais de 200 competidores, é o maior rally do mundo, com a maior estrutura, com o maior número de participantes e também com a maior quilometragem. E também é uma das maiores dificuldades. São quatro categorias que correm aqui no Rally dos Sertões. Motocicletas, UTV, que são esses carros que você está vendo aqui, especialmente preparados para esse tipo de competição. Os carros, compostos por maioria de picapes, e também quadriciclos. Esse ano, os caminhões não estão participando mais do Rally dos Sertões. Então, esta é a competição automotiva mais importante realizada até hoje no Brasil e na América Latina inteira. É hora de levantar poeira pelo Paraná e pelo Brasil. A caravana do Rally dos Sertões, 30 anos, partiu para a primeira de 14 etapas do maior rally do mundo, que começa a desafiar os competidores com o percurso que liga Foz do Iguaçu ao Moarama, aqui no Paraná. Foram 366 quilômetros, 173 cronometrados, atravessando fazendas de soja com predominância de cascalho, alguns trechos de pedras e muitas lombadas. Com 7.202 quilômetros pela frente até Salinópolis, no Pará, ainda não é hora de arriscar tudo. Por outro lado, com o equilíbrio esperado para a disputa, é fundamental iniciar bem. O maior campeão de Rally dos Sertões nas motocicletas é Jean Azevedo, que já está pensando em dar lugar aos mais jovens, mas que sonha com o título desta 30ª edição e, para isso, se preparou muito. Jean Azevedo é o maior campeão do Rally dos Sertões. 7 vezes ele já chegou ao topo do pódio. E agora, nessa 30ª edição, 30º ano, largando de Foz do Iguaçu, dobro da distância, indo até o Pará. Como é que é essa aventura? Como é que você vê? Depois de 7 vitórias, muitas participações no Rally dos Sertões, como é que vai ser o Rally dos Sertões desse ano para você, Jean? Bom, esse ano é uma edição histórica, né? 30 anos, 2 semanas de prova. Eu tenho boas recordações de Foz. Quando o Rally terminou aqui em 2015, eu fui o vencedor da prova. Então, largar aqui está sendo uma emoção legal, né? Essa oportunidade de estar aqui novamente. E vai ser uma prova dura, né? 2 semanas nunca é fácil, um dia de descanso no meio, mais de 7 mil quilômetros de prova, então a gente vai ter que trabalhar bastante aí para conseguir trazer esse título para a Honda. Você tem uma experiência muito grande nos Sertões e em outros rallies também, em outras competições, né? Em termos da sua concorrência, dos pilotos que concorrem com você, houve também um aprimoramento, quer dizer, está ficando cada vez mais difícil chegar na frente deles todos ou não? Ah, sim, todo mundo treina muito, todo mundo se prepara muito. Tem os jovens chegando, né? Eu já sou muito antigo, já tô com a idade avançada, fica difícil de brigar com a molecada. Mas a gente tá na disputa aí, a gente sempre entra com o objetivo de vencer. A gente sabe que a galera vem forte, vai ter bons adversários, a competitividade é enorme. Mas o objetivo sempre é a vitória. Helena Deyama é uma das poucas mulheres que se aventuram pelo Rally dos Sertões. Neste 30 anos de competição, essa é a sua 18ª participação, entregando toda a sua experiência pelas trilhas Brasil afora. Esse é o meu 18º Sertões. Eu brinco que estou atingindo a maioridade, né? Agora vai. E a maior prova que eu já fiz até hoje. Nós somos a única dupla feminina, então nós estamos muito, muito focadas em conseguir um excelente resultado. Afinal de contas, para representar bem as mulheres. Pois é, ela vai pilotando, tá mais firme, você vai sacudindo aí, né? Como é que é isso ser navegadora de UTV? Não, a gente tá bem preso também, né? Mas é uma adrenalina, é uma delícia. É muito gostoso, o UTV é super confortável, é muito gostoso. Ventinho na cara, é bom demais. A confiança mútua. Tem gente que não tem nada a ver com aventuras, mas que se aventura pelas trilhas do Rally dos Sertões. É o caso do chefe de cozinha, Olivier Anquier, que trocou as panelas pelo comando de uma motocicleta. O Rally dos Sertões, além da competição, e esse ano principalmente, com o dobro do tamanho, ele é um rally de
personalidades e de personagens. Encontrei aqui o Olivier, todo mundo conhece da televisão. E, Olivier, você está deixando as panelas, né, os talheres, os fogões, para vir competir de moto aqui. Como é que é competir do sertão? É uma coisa para você, que é como lazer, como hobby, ou é uma competição valendo mesmo? Então, deixei tudo isso, né? Eu acho que como todos que estão participando aqui agora, se preparamos e deixamos bem arrumadinho o que nos sustenta, que é o que nos construímos e as nossas profissões e colaboradores. Isso feito, estou aqui efetivamente para viver uma aventura extraordinária. É a segunda vez que eu faço o Rally do Sertão. Este ano eu fiz questão de fazer, porque ele é único, é a primeira vez se através de ponta a ponta, de sul ao norte, esse território maravilhoso que é o Brasil. E eu passei a idade de pegar largada com a faca na boca, não. É, eu quero começar, eu quero terminar e essa é minha atenção, eu quero curtir e muito. Expedição é uma categoria dos sertões que não compete, apenas acompanha toda a aventura, inclusive com famílias inteiras. Renato Perotti foi quem idealizou essa categoria, que é mais de lazer e que reúne dezenas de participantes. A maior categoria é a expedição. Expedição que é formada por aquelas pessoas que gostam, que querem curtir esse momento dos sertões, né, sem muito compromisso de acelerar contra o tempo. O Renato Perotti foi que, alguns anos atrás, criou essa categoria dentro dos sertões e vai explicar pra gente agora o que é a expedições nos sertões. Como é essa categoria, Renato? Bom, os sertões, ele passa pelo Brasil, mas os pilotos passam muito rápido. E a gente quis criar uma forma da gente experimentar o Brasil, um pouco mais lento. Então criamos uma forma de um aventureiro normal, sem muita preparação, poder acompanhar o rally por todas as cidades das vilas sertões, mas fazendo trechos, um pouco da prova, experimentando a prova, mas um pouco turístico, vendo os melhores pontos do Brasil. Então, realmente a gente fala que a gente cruza o Brasil, experimenta o Brasil com tempero sertões. Você falou desse passeio meio turístico, meio competição. O que você achou de a largada ser um dos maiores pontos turísticos do Brasil, que é a Catarata? Juntou os dois, né? Juntou os dois. Como é que é? Quando que a gente ia poder largar aqui do Rally dos Sertões e de manhã ainda fazer um passeio do Macuco lá dentro das cataratas? Então você soa aqui e toma um banho nas cataratas. Equilíbrio, aliás, que ficou evidente nas disputas do Prólogo e do Super Prime, que serviram para definir a ordem de largada da especial de abertura, mas já levantaram poeira e deram uma prévia do que vem pela frente. Tanto um quanto o outro foram disputados em marcos de Foz do Iguaçu. O primeiro no Parque Nacional do Iguaçu, junto às cataratas, e o segundo no Marco das Três Fronteiras. Os 8 melhores de cada modalidade do Prólogo avançaram à disputa do Prime, em confrontos eliminatórios numa pista de 1.200 metros com traçados paralelos. Um circuito desenhado para garantir espetáculo e preencher a atenção do público, como, aliás, foi o caso. Os vencedores ganharam o direito de escolher sua posição de partida. Ser o primeiro a largar para o trecho cronometrado, na maioria das vezes, é uma desvantagem. O roteiro definido para uma edição histórica que faz dos Sertões 2022 o maior rally do mundo é uma ode aos diversos Brasis. Uma proposta que surgiu através da ideia de ligar com a devida licença poética o Chuí ao Oiapoque. E se concretizou nas 14 etapas atravessando 8 estados e os 5 biomas do país. Pela ordem, a Mata Atlântica, o Pantanal, Cerrado, Caatinga e Floresta Amazônica. Variedade que se reflete não só nas paisagens, mas também nas características das especiais cronometradas, tipos de piso,
altimetria, trechos mais travados ou abertos, navegação mais ou menos exigente. Especiais que, aliás, ganharam seus nomes das estrofes do hino nacional brasileiro. Uma forma de destacar e celebrar o bicentenário da independência. Também uma inspiração para os Sertões 30 anos. Os Sertões é uma competição totalmente profissionalizada. E quem explica como é esta 30ª edição, a maior até hoje realizada, é o CEO dos Sertões, Joaquim Monteiro. O Sertões já tem uma tradição de 30 anos aqui no Brasil. Nesse 30º ano dele, qual o diferencial, além de largar aqui, além de ser feito em duas etapas e além de percorrer todas as regiões do Brasil? Qual o diferencial que ele tem em relação às outras? O grande diferencial é que geralmente o Sertões dura 7 dias e esse está durando o dobro, 14. Geralmente tem 4.500 quilômetros e esse tem mais de 7.000 quilômetros. Né? Então uma audácia. É uma promoção de uma agenda positiva do Brasil e promover um pouco de orgulho das coisas boas que tem no nosso país. A largada em Foz do Iguaçu, ela foi escolhida por quê? Qual o motivo de largar daqui? Acho que Foz do Iguaçu tem muitos elementos que representam a nossa pátria. A Mata Atlântica, a própria Catarata, que representa a bênção da nossa natureza, e Itaipu, que é o diálogo perfeito aí entre a engenharia do homem e a força da natureza. E esses elementos estão muito em sintonia com os Sertões. Vambora! Com tantos superlativos, pilotos e navegadores já sabem, a velocidade é o que conta, mas poupar o equipamento e encarar a prova como uma competição de resistência serão fundamentais, não só para ir ao alto do pódio, como também conseguir chegar às areias paraenses. Você viu aí o nosso primeiro episódio do Rally dos Sertões, que largou em Foz do Iguaçu. Eu espero que você tenha gostado. Mas no nosso próximo programa eu vou contar mais histórias sobre este que é o maior rally do mundo, que largou de Foz do Iguaçu e foi até o estado do Pará, lá no extremo norte do nosso gigantesco país.